Ég heiti Þóra og ég var fætt til að berjast. Nýju stormasumum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn mig eftir þrumuguðinu. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ok. Ásamt bróðu mínu og áhöfn þeirra sildi hann höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsæmd. Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móðu minnar, hugrekki föðu míns og sögurnar á goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér borð í langskip sitt. Aquí fue donde yo vi. Finge que foi de primeira? Não, velho. Tem que assumir os erros, velho. Foi na segunda. Não, esse aqui eu já vi. Tomou do morro. Pior que tá lore quem tem tentáculos é Tzente, não Slaanesh. Sim. É, então vindo aqui. É, acho que ali é o do primeiro boss, aquela região ali, né? Não sei. Talvez aqui pra baixo então, seja o próximo. Pelo menos agora minhas curas resetaram, né? Se todo boss ficar com as curas cheias assim, tá ótimo. Tá, tem dois caminhos, eu vou pra esquerda porque eu sou canhoto, né, velho? Confio. A Forja de Brock. Brock é um dos anões que fez o Mjolnir. Brockur, leikinn handverksmaður á dvergakyni. Os irmãos Brock e Eitri. Pra quem lembra do Age of Mythology, eles estão lá. Por aqui que chega ali? Monster Hunter versão Norska, é quase isso. Olha o anãozinho ali, será que é ele? Tem vários anõezinhos. Oxi, os anões estão correndo de mim, velho. Oi? Que isso, cara? Vou matar todos os anões? Que isso, cara? Do nada, velho. Todo mundo. Saber, zero pra cima de mim, tô me defendendo, velho. Será que vai levar algum boss aqui? Porque eu tô andando faz bom tempo. Imagina que louco se tivesse realmente umas construções imensas assim dentro do subterrâneo. Quão legal que ia ser, velho, de explorar. Infelizmente não dá pra ser aventureiro no mundo atual, né? Triste. Ah, velho! Já não
não tá maluco, velho. Tá ali. Não tô dando nada desse lugar, velho. Por que que os anões estão me atacando? Sim, mas tipo, eu tô explorando. Não esperava que eu ia ser atacado pelos anões. Tem que subir aqui. Eles não sangram pro jogo ser mais leve. Poder colocar uma classificação ali. Olha lá, todo mundo doido, mano. Tem uma coisa maior que anões ali, hein. Definitivamente vocês vão se chamar anões. Que é isso, cara? Olha o tamanho dos caras, velho. Aonde que esse cara não? Você vai deixar viver, sério. Finish him. Paraná. É, os anões da Marfa. Que são gigantes. Sei que tem um norte que pira e mata todo mundo. Queria o quê? Desculpa, velho. É meu jeito de viver. O que fez o martelo do Thor é o Eitri, né? O Gleipnir. Aí, ó, os artefatos dos deuses. Gungnir é a lança que nunca erra, né? Mjolnir o martelo e Gleipnir é o cinto do Thor. Se não estou enganado, que dá força para ele. Acho que é. Como é que eu entro aqui exatamente? Dá para entrar aqui? Não consegui entrar naquele osso ali. Chegar ali. Pois é, minha personagem é a melhor guerreira e não consegue subir uma escada. Tá, acabei... Ah tá, já ia falar, apareceu a mensagem do Lutz, mas não tinha aparecido nada, achei que ele tava sonhando. Agora o Lutz ele tá aparecendo a cada 3 horas, parece. Mas era a cada 1 hora. Ou 2 horas, né? Vou subir aqui, né? Aqui vai estar o Mimir, ou não? Eu acho que é pra cá. Acho que é esse aqui que eu tinha que apertar pra descer alguma coisa lá, talvez. Tem uma banda que eu gosto muito que canta sobre mitologia nórdica, que é Wardruna. É a banda que faz a trilha sonora da série Vikings. Eu acho sensacional as músicas deles. Eu... super recomendo quem quiser ouvir. E aí, o que mudou aqui? Nada? Compreendo. Eu tô achando que é pra entrar ali, mas parece que não é pra entrar ali. Ué.
machadada resolve tudo. Será que eu tenho que achar outro negócio desse lado aqui agora? Ué, Mimir, dá uma ajuda aí, mano. Eu tô perdido, velho. Acho que aqui eu não vim ainda. Ela vai escorrer e depois voltar pro taço gritando. Muito engraçado, do nada vem 47 anões brigar com você, velho. Caraca, agora você tá montando de verdade, velho. Bom que ela baixa numa área muito grande. Véio. Que eu precisava, um lugarzinho apertado, foi só isso. Sim, eles estavam jogando pedra com alguns deles. Esse aqui, ó. Sempre fica uns bugadinhos, né? Mas como o jogo deve ter sido de baixo orçamento, eu não vou nem reclamar. Vem quando joga aqueles AAA da vida, a Lobosoft, e aí vem todo bugado. Ah, eu posso devolver a pedra, não sabia. Aí, eu posso devolver a pedra. Por isso que eu tava matando eles tão fácil uma hora. Será que aqui vai ter boss ainda, velho? Porque, tipo. Tanto de anão que eu matei, não conta como um boss não. Sim, tem muita... Eita, esse anão aqui, ó. Tudo bem, meu jovem? Ih, esse aqui... Esse aqui é o fantasma. Os anões são tão bons que não fazem T-pose. É T-pose também. Hastu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Sim, que eu descobri como é que eu volto, meu querido. Deve ser essa escada aqui, né? Acho que era pra cá, não sei de onde eu vim. Né? É que eu tinha visualizado essa bagaça deles aqui. É pra cá mesmo. Ah, dá pra eu voltar pelo start, né? Aparentemente. Temos outro caminho aqui, ó, pra direita. Aí vai aparecer o boss aqui no meio, no caso. Eu já entendi, esse caminho você pega uma runa. Aí essas runas fazem você... Ó, as raízes da Yggdrasil. Fazem você liberar o boss que é naquele meio ali. Entre rótum Yggdrasils, al brunnurinn hvergelver uppsprettu sína. Og af honum renna allar heimsins á. Isso
escorregando com estilo. Aqui desce. Tô precisando das minhas curas de volta, né? Pra voltar com o boss. Que isso, mano? Ouro! Tem uns ovos aqui, hein, velho. Nidhogg? Pode ser o Nidhogg. O Nidhogg ele fica nas raízes da Yggdrasil. Verdade. A gente vai encontrar o Nidhogg aqui, gente. Ou o Nidhogg é o boss. Caraca, velho. Tô jogando o jogo do Tarzan do PlayStation 1. Ele é o guardião da Yggdrasil. Mimir, me cura, por favor. Mimir está te julgando. O que você faz? Báðar rúnir fjár, hella jötunsinn sem situr í hásæti sínu. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungaga. Ah, grega tem umas histórias boas também. Mas é que mais me chamou a atenção a nórdica. É, eu leio normalmente todas. Eu acho que mais fácil agora voltar pelo menu, né? Já que eu peguei as runas. Porque não sei como que eu vou voltar dessa cabeleira inteira que eu desci aqui, velho. Foi pra cá, né, que eu desci? Agora deve ter liberado o boss aqui. Ou não? Eu peguei os dois negócios, né? Abriu essa seta gigante aqui, isso aqui não tinha antes. Eu acho. A minha cura voltou. Será que toda vez que eu volto pra cá a minha cura renova? Ou só quando eu pego a runa? Ficar em cima da plataforma? Eu não acho que vou, velho. Agora eu também acho que dá pra testar mais. Fé, Nidavellir. Mimir. Fé, Rún Ríkidæmis, Valds og Gulls.
Tenho vontade de tatuar uma runa um dia. Tem que pesquisar o significado direitinho de cada uma. Na verdade, nesse ano eu aprendi bem mais de cultura e mitologia do que em toda a minha vida, só pra começar a entender melhor inglês. Ah, mas é assim mesmo. Muita mitologia quase não tem história traduzida. Nem do inglês, na verdade, às vezes você acha. E aí, é nóis. Agora a gente tá de boa. Meu Deus, velho. Roars! Vou começar a gritar de novo, tá vendo? Ok, lado errado, hein? Que isso, cara? Mano. É você, cara. Ok. Eles invocar os anão gigantes, se é que ele vai invocar, a gente tem que rebater a pedra nele. Não sei. Até agora ele tá bem pacífico. Tá muito legal, velho, o desenho, sério. Só não sei quem é esse cara. Um pezinho, um pezinho. É, começaram a jogar as pedras. Capitão América da mitologia nórdica, velho. Capitão Noruega. O cara bate escudo e nasce anão, velho. Caraca, acertou. A perspectiva tá uma loucura aqui nessa batalha. Seu personagem, isso fica para um pouco. Vê se ele jogou, velho. Ah, tem bastante. Sai fora, Capitão Noruega. Sem afobação, sem afobação.
Foi difícil, velho. É muito anão, cara. E você fica perdido onde está seu personagem. As coisas que mais acontecem na mitologia nórdica são espíritos dominando coisas. E gigantes trapaceando também. Espíritos dominando coisas, gigantes trapaceando os deuses. Loki trapaceando os deuses.